Finalmente, galera, terminamos tudo de plantar o nosso triguinho. Aliás, terminamos entre aspas, né, mano? Porque a gente terminou isso aqui e os campos ali de cima, mas ainda falta o maior, hein, Stelly? Meu, mano do céu, tamo lascado, mano. Eu pensei que tinha acabado, mas não acabou. Caraca, mano, mas aí, Renan, pensa num plantio que ficou top, mano. Não ficou nenhuma falinha. Eu acho que vai dar muito bom esse campo aqui, Renan. Mas bora partir pro próximo então, mano? Mano, só que tem uma coisa. Eu andei ali nos comentários da galera, tá? Eu não dei o coraçãozinho pra vocês. Tudo é carne, que uma hora eu vou dar o coraçãozinho, tá? Então eu leio os comentários, tá? E a galera falou, pô, vocês têm um baita de um tratorzão desse, mas o trator não tem GPS, ô Stélio. Verdade, mano. A gente tem uns butos de um trator desse e não tem um GPS, ó. O que que nós faz? Caraca, mano, verdade, viu, Renan? Mas eu vou te falar a verdade pra você, hominho. Eu tô louco de vontade de colocar GPS nesse trator faz tempo. O que que você acha de ir na loja agora fazer uma visita lá? Mano, eu acho que é uma boa, viu? Até porque a gente vai utilizar muito naquele campo ali, porque ele é bem grandinho, galera. Pra quem não sabe, aquele ali é o campo número 1, tá? Que a gente comprou aí ao decorrer da série. Então, galera, ele é bem grande, como vocês podem ver ali. E o Sérgio já tá dando uma olhada aí, mano. Como é que tá o solo aí? Tá tranquilo pra plantar, mano? Uai, mano, parece que dá de boinha, velho. Apesar de ter essas texturas fundo dourado aqui, eu acho que não vai ser um problema pra nós, não. E Renan, complementando um pouquinho do que você falou, galera, esse campo aqui ele é mais retinho, tá vendo? Como ele tem um tamanho maior, não tem tanta curva igual assim o outro, a gente vai conseguir plantar belezinha com o GPS. Eu acho que vai ficar top, viu, Renan? Sim. Então vamos fazer o seguinte, então, mano. Vamos deixar nossas plantadeiras. Acho que a gente pode deixar ali mesmo. Que não vai estar estrovando ninguém, porque até porque, né, a fazenda aqui é nossa, então se alguém falar alguma coisa, eu pico bala nele. E vamos deixar aqui mesmo e vamos pra lá então pôr GPS nos brutos hoje, então, mano. Beleza, mano. Só que, galerinha, antes de nós sair daqui, né, a galerinha já vai ter que deixar o like pra nós sair, né, mano? Dar aquela forcinha, como sempre, e embarcar com mais um dia de trabalho aqui na fazenda, hein? Ô, coisa boa. É isso aí, galera. Deixa aquele likezão pra nós, o mais importante. Não esqueça de se inscrever no canal, porque eu tô vendo que tem muita gente assistindo nós aí, Stelly. Não tá se inscrevendo no canal e não tá compartilhando os vídeos também pra ajudar na divulgação, hein, mano? É, galerinha. Se você curtir, cara, deixa o like, se inscreve aí e compartilha pra nós que isso aí dá uma mano. Força enorme, viu, pessoal? Vai se embora pra frente, mano. Tô dando uma aqui pra sair daqui, galera, porque praticamente eu fiquei quase prendido ali na plantadeira do Stelly ali, mano. Mas vambora, conseguimos sair aqui e rumo agora à cidade gastar dinheiro, galera. Hoje chegou o dia de nós gastar de novo, mas acho que não é muito, não. Acho que o máximo que custa o GPS, acho que é uns 10k, eu acho, não é, ô Stélio? Mano, é uns 15 mil, velho. A gente vai gastar uns 30 mil pra poder colocar GPS nos dois tratores. Renan, é um investimento alto, mas com certeza vale a pena sim, mano. Sim. Até porque, galera, assim, a gente olha os comentários que não falei, a gente não deixa o coraçãozinho ainda. Porque eu, quando, tipo, sobra um tempinho, eu vou lá e deixo o coraçãozinho, respondo a galera, mando um salvezinho, tá? Mas a gente lê os comentários e a galera tá pedindo demais pra gente instalar GPS nos tratores, que a gente tava sofrendo demais, não sei o que que tava sofrendo à toa, era só pôr o GPS. Mas, mano, então hoje chegou o grande dia aí, vocês tanto pedem, mano. É isso aí, mano. E tipo assim, eu não sei se eu já comentei, Renan, mas tem uns implementos nossos, aquelas grades rotativas que ficou na loja, então a gente pode aproveitar e trazer ela pra cá, tá ligado? Pra fazenda. Verdade. Inclusive, a gente tem que lavar elas também, porque tá imunda, né, mano? A gente deixou o equipamento todo sujo lá, né? A gente usou, utilizou no arroz lá e acabamos deixando tudo daquele jeito, mano. Sim, mano, o trator meu até esqueci de dar uma passada de água nele. Mas como eu falei pra você, a gente vai fazer um plantio. O plantio geralmente é uma coisa que suja muito, né, mano? O trator, então a gente vai plantar. Depois a gente dá aquela lavada, aquele famoso trato no trator. O meu tá de boa por enquanto, galera. Ele tava mais sujo, mas eu acabei antes de ir pra lá, né? Porque que foi o episódio anterior. Acabei dando uma lavadinha nele antes de começar o plantio. Então ele não tá tão sujo igual do Stélio, mas do Stélio tá parecendo um tatuzinho, mano. Tem uma coisa, deixa eu dar uma reverenciada aqui pra estátua do Renan, né, rapaziada? Pra mostrar respeito, ó. Reverenciado, ó. Vamos lá pra loja. É, sorte dele, rapaz, que eu esqueci meu brinquedo hoje lá em casa, lá. Senão ele ia ver o que ia ser reverenciado no meio da testa dele. Opa! Eita, você toma cuidado. Tem que tomar cuidado, porque o meu tá ali na colheitadeira, hein, mano? Ali na colheitadeira, na onde? Lá na sede, você quer dizer? Isso, tá lá na sede, ô, mas eu, tipo assim, você tá ligado que esse trator aqui, querendo ou não, ele anda bem pouquinho mais que esse, mas anda.
Eu acho que não é muito fácil pegar eu não, hein? Ah, mas não dá nada, né? Passou por cima, opa. Não, mas por isso mesmo, não vai alcançar, mano. Eita, olha apareceu. Aí, ó. Apareceu o teu aqui, mano, mas desse jeito não, não tem jeito. Configura o teu aí primeiro. Não tem como. Ah, não, vai. Não, vai, vai. Eu já tirei o meu, pô. É que o meu freio tava meio com um problema. Tem que dar uma arrumadinha, mano. Vou aproveitar e vou consertar ele também, isso aí. Ó, eu aproveitei e pedi pro Butina também, o Renan, dar aquela tratada nele, mano. Tipo assim, pra consertar, fazer umas coisinhas. E agora, galera, mais uma vez com o GPS, Renan. 15 mil mesmo pra confirmar, viu, mano? Vixe, Maria. Lá se vai 30 mil, mas vai a onda desse jeito, rapaz. Top demais, eu já mas vou tá sair. Bom, mano, isso aí vai devolver pra gente muitas coisas boas, mano. Deixa eu ver aqui, homem. Já vou engatar o implemento aqui. Tá deixando acelerado no trator dele, né, pra poder sair, senão não consegue sair. Ah, tá ligado como é que é esse trator aqui, né, mano? Você liga, ele já sai acelerando. Mas é, implemento engatado, mano. Vou esperar você configurar pra nós sair, beleza? Global Position System. Esse? É, acho que é isso mesmo. Cara, é bem provável, viu, mano? Deixa eu ver uma coisinha aqui, galera. Rapaz, vamos ver o maior. Nossa, 22 mil. Eita, você tá maluco, eu acho melhor, né? Mano. Mas que burrice que eu fiz aqui, homem. Em vez Oxe, de eu confirmar tu tá plantando, a compra mano? Em vez de eu ter confirmado a compra, eu esqueci de configurar, mano. Oh, mas é um jumento mesmo, viu? Aí, ó, agora foi. Deixa eu aproveitar também, daqui a consertada, porque o freio dele deu uma falhada ali, mano. Aí, eita, ó. Nós. Eu já vou saindo aqui, viu, mano. Não vou esperar você não, até porque você já até, eu acho que já até configurou, já não configurou? Já, mano, eu tô indo pra lá também, fi. Eu tô descendo o pau aqui. Oh, e sempre tem um cara brabo comigo, Renan, falando que nós temos que dar seta, mano. Falou que eu tô esquecendo da seta. Mas, rapaziada, eu tô de trator, velho. Eu vi isso aí também. E eu tava esquecendo o quê? A grade rotativa, né, galera? Pô. Oh, mas vai onde desse jeito, mano? Esqueci da grade rotativa. Ah, não. Não esqueceu de engatar ela? Tava esquecendo de levar ela, galera. Tava deixando ela aqui de novo, ó. É, apesar que esse trator aqui, ele tem seta, né, rapaziada? Não tem desculpa não, né, mano? Apareceu ali na cidade, pelo menos, tem que dar seta sim, verdade. É, galera, eu vi a galera brabo que você não dava certo, Tominho. Você tá doido, velho. Mas estamos aqui, mano. Tô de volta lá pra sede. Como sempre, o trator querendo empinar, né? Mas tá bom, vambora. É, não seta, mano, mas como você pode ligar o alerta também, mano. Quando você andar na cidade. É, pode ser. Só que pra virar a esquina tem que dar seta, né, mano? Isso é lei. Agora aqui na minha cidade não, Renan. Aqui na minha cidade parece que não precisa dar seta não, tá ligado? É só chegar nas esquinas e enfiar, todo mundo é tudo meio louco. Aqui na minha cidade é conhecida a cidade sem seta. Porque aqui ninguém dá seta pra entrar em lugar nenhum, mano. Sempre acontece uma cagada de um bater no outro aqui, tá ligado? Por causa de seta, mano. Deve ser muito cansativo pra pessoa, né, Renan? Talvez se ela levantar a mão pra poder colocar a alavanquinha da seta lá, né? Deve arrancar um pedaço do dedo, um pedaço do braço, tá ligado? É. Eles não tem coragem. Não, é que nem a galera que vê esse vídeo aqui não deixou o like, né, mano? Pô, galera, tanto seta como like pode dar vontade. Não é outra coisa que você não pode. Pode dar vontade, tá? Então eita, não esquece nós. De deixar aí o like pra nós, pô. É isso aí, mano. E rapaziada, estamos chegando aqui no campo. Firme e forte, eu tô enxergando o Renan lá na frente. Quase fui pra árvore, né? O trator levantou a frente aqui. Você é louco, velho. Tem que tomar cuidado, olha lá. E foi no grau, foi no grau. Eita, nós. Eita, nós. Tô te acarme, trator. Ih, rapaziada, nós já podemos ver que tantos New Holland tem a fama de... A TC, na verdade, tem a fama de empinar a traseira, né? E agora nós sabemos que o New Holland tem a fama de empinar a frente. Mesmo o New Holland ele empina, né? A TC era da RL. É. O meu tá bem de boa aqui, mano. O motor dele é bem pesadinho, então tá tranquilo. É, eu não sei o que os caras fazem, parece que os caras fazem meio de propósito, tá ligado? Eita, não é uma empinada. Mas o trator ele tá bem leve à frente. Eu não sei se é problema do mod, né? Mas tá bom. Deve ser. Sim, vamos levar lá em cima essa grade rotativa. A gente já volta ali pegar as plantadeiras, homem. Olha como é que o trator tá. Vou até colocar na câmera de dentro. De fora, na verdade, né? Porque eu vi na câmera de dentro de lá até aqui, homem, falando bozeiro. É, na verdade eu tô dando mais na câmera de dentro porque eu vi que a galera gosta muito da câmera de dentro, mano. Então eu tô dando só na de dentro agora. Porque senão esses jaguara fica lá nos comentários brigando com a gente, né, mano? É, mano, mas eu também curto muito andar na câmera interna, Renan. Parece que fica mais simulativo, né, pra gente que joga no volante. É top demais, sim, mano.
Deixa eu ver onde que eu vou tacar isso aqui. Onde o tenente vai deixar isso aqui? Pô, vou enfiar ela no meio do mato. Pera aí, guarda mesmo, cadê? Primeiro, antes de guardar, lembra que eu falei que ele tava tudo sujo? Vamos jogar uma água, mano. Pô, é verdade. Oh, mãe. Quanto é carne, mano? Você quer levar o bagulho assim desse jeito? Ah, não, é que eu tô meio com pressa aqui, sabe? Aproveita e lava pra nós também aí depois, ó. Joga uma aguinha aí. Pode deixar que eu vou jogar uma água na tua traseira aí. Calma aí, tanto é carne. Ô, mas como assim? Fisca pra quê, homem? Tô jogando água no negócio, tá lavando o trator, ué? Eita, mas desse jeito não tem jeito, olha, Renan. Olha, fica, Renan. Vou te falar a verdade pra você. Alguém fez uma baboseira aqui também, mano. Tipo, então olha isso aqui, velho. O que aconteceu, mano? Não, a carretinha. Deixaram engatado ela no peso, sabe? Eu nem sei quem que é, né? Deve ser um jaguará do style aí. Mas deixou engatado no piso, a carretinha enfiou pra dentro do até aqui. Mas nada desse jeito, homem. Pô, você tem que desengatar do peso, não deixar engatar no peso aí, mas... Deixa eu ver aqui, galera. Engraçado que eu lavei o implemento, mas tava lavando era o trator, né? Mas vai lá saber por que disso, né? Ah, não ser fiesta de cada dia, né, rapaziada? Mas lá, olha lá, tá tirando um pouco no barro aqui, homem. Não vai ser 100% não. O pior que saiu, ficou até bom, olha lá. Saiu? Então pode saiu, guardar lá, tá então. Bom. Lavou então o trator junto aí? Ele levou uma lavada também de graça? Na verdade, eu tô querendo arrumar um lugar pra pôr. Eu acho que dentro desse barracão, né, lá no cantinho, não vai estrovar não, tá ligado? Tenta sair na frente aí, porque você tá na frente. Qual barracão? É isso aqui? É isso aí mesmo, encosta ele bem no cantinho, tá ligado? Pra não estrovar. É, mano, você tá ligado que isso aqui é grande pra caramba, né, velho? Vamos ver aqui. Daquela resinha, cuidado pra não passar direto, né? Daquela baixada aqui. Aí, ó. Tá lá dentro, homem. Pode ir, quando bater eu falo. Beleza, vai olhando pra nós então. Pô! Impressão minha, ou esse implemento aqui é maior que o outro, velho? Acho que não, hein, mano. Mesmo tamanho, hein? É, eu tô meio de lado aqui, deixa eu tentar retar certinho, mas tá dando a impressão que é maior, né? Ué, mano, oxe. Não, mano, mesmo tamanho, velho. Caraca, se você ficar com a câmera meio de frente assim pra frente, ó. Porque a hora de ter erguido dá a impressão de ser maior, mas é verdade, é o mesmo tamanho lá, rapaziada. É mesmo pode tamanho, um né? Eu sei, mano, pode. Aí deu, senão vai bater. Deu. Beleza. Aí. Agora vamos lá pegar a plantadeira, mano. E depois, galera, vamos ver como é que ficou esse trator do GPS. Vocês acham que ficou da hora, mano? Não sei, hein. Vamos ver se vai funcionar certinho. Bora lá então, galera. Então não esquece não, rapaziada. Deixa aquele likezinho pra nós. Hoje foi um grande dia pedido de vocês aí. Queria que a gente instalasse o GPS dos brutos. Agora tá com o GPS, então deixa aqui mais dicas aqui nos comentários. Lembrando, galera, que eu leio os comentários, tá? E depois, quando eu tenho um tempinho, eu passo dando um coraçãozinho pra todo mundo, tá? E respondo algumas galerinhas, mando um salve aí, beleza? Então deixa aquela dica pra gente que a gente sempre vê, tranquilo? Fico com Deus, um forte abraço, fui! É isso aí, pessoal, hoje praticamente foi um dia mais light, né, que a gente meio que deu uma passeadinha e colocou GPS no trator, mas foi fundamental, galera, acho que vai ajudar a gente demais, beleza? Rapaziada, fiquem todo mundo com Deus, eu espero vocês no próximo vídeo. Falou, manos, é nóis!